Olá, cambada de pô. Digo Babizitos. Hoje eu vou fazer a Soso. Bora lá. Bom, ela e bem famosa. Quando eu digo bem e por quê? É MYITU famosa. Ela tem 2,95 mil de inscritos. Desculpa se eu contei errado. Ela é amiga da Juju Gêmeas. Eu não sei se ela e menina. Ou menino, eu estou falando do personagem. Tem um vídeo que alguém pergunta. Filho, sou Orindega, ai meu Deus. Bom, não tem nada mais. Para conta, então fiquem com a o C. Que nunca me deixou, eu sei. Que sempre esteve aqui comigo, livrando o meu coração do que não é seu. E eu sei que todas as noites tu vens pra acalmar a minha mente e pondo no meu coração que eu sou teu. Sabia que cuidaria.